você achava que o Luiz Inácio Lula da Silva tava morando num quartinho lá no Alvorada para poder, né, de alguma forma, esperar as reformas acontecerem? Não, não é nada disso. A Janja tá pagando de fiscal do imóvel, mas enquanto isso, está numa estadia de luxo que está custando aos cofres públicos já mais de 216 mil reais. A estadia de Lula, enquanto Janja está fazendo todo o seu show em rede nacional, está custando dinheiro a todos os pagadores de impostos. Enquanto estão preparando uma reforma monumental e que provavelmente não passará nem por licitação, eles continuam em um hotel de luxo no Distrito Federal. A estadia de Lula e da primeira-dama Janja já custou R$ 216.823,95. Tudo foi custeado pelo pagador de impostos e contratado sem licitação. O casal presidencial está hospedado em um luxuoso hotel em Brasília, com diárias que beiram os R$ 7.000. A despesa foi publicada na edição do Diário Oficial de hoje. Lula e Janja não estão no luxuoso hotel com a justificativa de que o Palácio da Alvorada, residência oficial da Presidência da República, passa por reformas. O Meliá Brasil 21 foi o hotel escolhido por Lula para se hospedar durante a campanha eleitoral. Na ocasião, o Partido dos Trabalhadores assumiu a despesa. Desta vez, o dinheiro é pago diretamente pelos cofres públicos sem intermediários. O hotel é ponte do petista. Foi lá que, em 2002, Lula celebrou a vitória eleitoral com vinho Romanée Conti, cujo preço da garrafa equivale a uma casa popular. Esse é o pai dos pobres, ele sabe quanto custa. O governo federal vai desembolsar quase 220 mil reais para custear a suíte presidencial do hotel onde Lula e Janja estão hospedados. O casal ficará no Hotel Meliá, na Asa Sul, no plano piloto, mesmo em que Lula e Janja estão desde a transição, até que se mude para o Palácio da Alvorada e sabe-se lá Deus quando eles se mudarão. O serviço foi contratado por meio de inexigibilidade de licitação, quando há impossibilidade de competição. Para isso, a presidência argumentou que a contratação da hospedagem ocorre em razão da necessidade de implantação de medidas de proteção da autoridade e de familiares nas residências oficiais. O ato do Planalto não informa o total de diárias nem o período da estadia referente ao valor pago ao hotel. O casal só deve se mudar para o Alvorada no fim de janeiro. Isso se a Janja gostar da reforma, né? A residência oficial passa por reformas para receber os novos moradores que criticaram fortemente o estado que o presidente Bolsonaro havia deixado lugar. Sabe por quê? Só porque não gastou com reformas, só porque guardou o dinheiro público, o dinheiro do povo, não ficou esbanjando pro Bolsonaro. O Alvorada estava bom para morar, mas pro Lula não. O Lula tem que reformar tudinho aos moldes da Janja, aos moldes do que ela acha que tem que ser, e espalhando por aí o show pirotécnico, né, que eles armaram junto com a Rede Globo para falar contra o lugar. E aí é que tá ficando feio para eles, né? Porque todo mundo tá pensando assim: peraí, mas o Bolsonaro morou, pro Bolsonaro tava bom, pra família dele tava tudo bom, e quando ele mudou pra lá, ele levou os próprios móveis dele. Por que que agora pro Lula tem que fazer essa reforma monumental? E além da reforma, ainda temos que pagar uma estadia pra ele em hotéis luxuosos? Essa é a questão. Você concorda com isso? Você autorizou o presidente da República usar o dinheiro público para ficar num hotel de luxo? É, pessoal.
Esse é o Lula, que eles chamam de pai dos pobres, mas que comemora a vitória das eleições com garrafas de vinho que custam o preço de uma casa para morar. Uma casa que os pobres gostariam de ter e não têm. Mas o Lula toma vinho com esse valor.